Iniciamos la audiencia número 26 de este 173 periodo de sesiones que lleva por título Control y Participación Social en las Políticas Públicas de Derechos Humanos en Brasil. Es una audiencia solicitada por un grupo de organizaciones de la sociedad civil. Eh, no las voy a mencionar en este momento. Les ruego más bien que al momento de que eh, hagan uso de la palabra se identifiquen con su nombre y asociación. Les damos la muy cordial bienvenida a los solicitantes y también agradecemos la presencia y le extendemos la bienvenida a los representantes del ilustre Estado de Brasil. En esta mesa eh, me acompañan, eh, y los voy a mencionar por relevancia de su mandato para esta audiencia, en primer lugar la comisionada Antonia Urrejola, segunda vicepresidenta y relatora para, para Brasil. También está con nosotros el comisionado Francisco Eguiguren, quien va, entre sus responsabilidades está la de ser el relator para personas defensoras de los derechos humanos. Nos acompaña el doctor Edison Lanza, relator especial para la libertad de expresión, y la doctora María Claudia Pulido, secretaria ejecutiva adjunta de la comisión. Yo soy un servidor de ustedes, Joel Hernández, primer vicepresidente de la comisión. Y en ese carácter tengo el alto honor de eh, presidir esta audiencia. Ustedes conocen la dinámica de, de nuestras audiencias, la voy a, a repetir simplemente para claridad. Eh, tienen cada uno de ustedes, solicitantes de Estado, 15 minutos en la medida en la que se vaya acercando el tiempo. Eh, usaré estas eh, banderitas, cuando el tiempo haya terminado las pondré en manera vertical y ahí les rogaré. Eh, concluir su intervención, esto nos permitirá usar de manera eficiente el, as, eh, el tiempo. Después de sus presentaciones, eh, la comisión hará comentarios y tendremos una segunda ronda de intervenciones de solicitantes de Estado eh, en el tiempo que nos quede disponible. Eh, sin más eh, preámbulo, eh, le ruego a la sociedad civil tomar la palabra hasta por 15 minutos. Bom dia a todos e todas, senhor presidente, comissionado Joel, senhores e senhoras comissionados. Apresento o grupo de peticionários, cada um falará por si, mas estão presentes representantes do Movimento Nacional de Direitos Humanos, da Defensoria Pública da União, da Organização Conectas e de Unicopas. Saúdo os representantes governamentais e. Inicio esta fala no esforço de trazer um marco situacional a respeito de três elementos chaves em relação ao controle social e à participação. Falamos aqui da questão da informação, da participação e do controle como elementos chaves que integram a ordem do Estado Democrático de Direito no Brasil temos que na década de 90 e no ano, e nos anos de 2000 o Brasil deu provas concretas de que assumia e assumiu um compromisso com a política internacional de direitos humanos, firmando vários tratados e convenções não só no âmbito da OEA, mas também no âmbito da ONU. Esses tratados e convenções se consolidaram e se alinharam com a Constituição federal, Impondo, então, algumas regras necessárias para o desenvolvimento de uma política integrada com a sociedade. E aí falamos objetivamente daquilo que apresentamos como elementos de informação para a sociedade civil, de participação da sociedade civil e o efetivo controle social por parte da sociedade civil. Desenvolveu-se não só no campo normativo, mas no campo político e no campo cultural, uma expectativa de que se era possível avançar com esta informação, participação e controle. Prova disso foi a criação de vários conselhos na década de 90 e nos anos 2000, onde a sociedade civil gradualmente foi convidada e participou desses espaços numa perspectiva de não só opinar, mas também deliberar sobre políticas públicas de direitos humanos no Brasil. Ocorre que estamos vivendo este ano, a partir de janeiro, uma ruptura desses princípios dos princípios da informação, da participação e do controle social. Temos que, por parte do governo atual, a partir do chefe de Estado, o presidente Jair Bolsonaro, no seu pronunciamento na ONU, o anúncio de elementos que caminham para desestruturar toda a política de informação, participação e controle social. Não se trata apenas de um discurso baseado numa lógica fundamentalista, mas também persecutória e criminalizadora das organizações, mas também uma prática, uma prática efetiva de desmonte e Desqualificação desses espaços como espaços de participação da sociedade civil. São muitos os exemplos que ouviremos aqui de vários conselhos que foram fechados, encerrados e desqualificados, impossibilitando a sociedade como um todo e, especialmente, a sociedade civil organizada de atuar na busca de informação, participando efetivamente e, mais do que isso, exercendo um controle. Não só opinativo, mas também deliberativo das políticas públicas de direitos humanos. Sabemos o quanto é importante o tema das políticas e direitos humanos para o reconhecimento de um Estado democrático de direito. Sabemos também que é preciso levar a cabo situações como o enfrentamento do, da desqualificação do CONANDA, que é o Conselho Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente. Que não só sofreu a destituição dos seus conselheiros, sendo afastados do seu mandato, mas também a diminuição do nível de participação e efetividade. E o que mais nos preocupa é o efeito cascata, é a consequência disso em relação aos estados, como no estado do Sergipe, onde sequer se tem mais o interesse de instalar os conselhos, e entre eles o Conselho de Direitos Humanos. Passo agora a palavra ao meu companheiro. Eduardo, que representa a Defensoria Pública da União. Bom dia a todos e todas. Sou Eduardo Queiroz, coordena a especialidade de Direitos Humanos da Defensoria Pública da União e sou conselheiro da mesa diretora do Conselho Nacional de Direitos Humanos Brasileiro. Nessa condição venho testemunhando a política que se iniciou com a posse do novo presidente da República em janeiro de 2019, de desmonte dos espaços de participação social na administração pública federal. Em linhas gerais, e como exemplificaria em seguida, essa política se constitui em atos executivos sucessivos da presidência e de seus ministros que buscam ou a extinção, a redução de competências, a restrição ao livre funcionamento, a subordinação administrativa e o afastamento de representações da sociedade civil de colegiados instituídos pela legislação, dentre outros. A política de extinção de colegiados se iniciou logo no primeiro ato. Do novo presidente, em 1 de janeiro de 2019, com a instituição do Conselho Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional, órgão participativo central na defesa de um sistema alimentar justo, saudável e sustentável, e contraponto à expansão do uso de agrotóxicos e monoculturas agrícolas no país. E chegou ao seu ápice com o decreto 9759, em abril, que revogou a Política Nacional de Participação Social e, principalmente, determinou a extinção de todos os colegiados de administração pública federal com rígidas limitações para sua recreação, como a composição máxima de sete membros, a realização de reuniões apenas por videoconferência e com duração máxima de duas horas para a deliberação e a proibição de órgãos fracionados, como comissões permanentes, temáticas, dentre outras. O ato gerou forte resistência na sociedade, sendo objeto de diversos pedidos de suspensão por parlamentares do Congresso Nacional, e acabou tendo sua eficácia parcialmente caçada por medida cautelar do Supremo Tribunal Federal, que preservou a existência dos, dos conselhos criados em lei. A decisão da Suprema Corte brasileira, porém, não impediu o governo de recorrer a outras estratégias para esvaziamento dos órgãos participativos. A mais utilizada foi a expressiva redução dos membros na composição desses colegiados, que atingiu principalmente as cadeiras ocupadas pela sociedade civil, que em todos os casos ou tiveram sua participação proporcional reduzida ou afastada sua possibilidade de assumir a coordenação ou presidência desses órgãos. Em casos extremos, como o Conselho Nacional de Política sobre Drogas, a participação social foi totalmente afastada, sendo o objetivo publicamente declarado de calar qualquer outro discurso além do proibicionismo adotado pelo governo federal também graves, foram as medidas de cassação de representações de sociedade civil já eleitas para os colegiados, como o Conselho Nacional dos Direitos da Pessoa Idosa, cuja presidente, que é oriunda da sociedade civil, foi impedida de tomar posse, e o Conselho Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, que teve todos os seus representantes da sociedade civil afastados em pleno exercício de mandato. Em ambos os casos, tais mudanças trazem reflexos diretos nas utilizações de fundos monetários geridos por esses conselhos e destinados por lei para a realização de ações e programas para a defesa dessas populações. Outra medida utilizada na política de desmonte foi o esvaziamento de competências, com a redução do papel dos colegiados na deliberação da política pública relacionada às suas funções. Aqui temos o caso do Comitê de Monitoramento da Política de, de, da População de Rua, a Comissão de Erradicação do Trabalho Escravo e o Conselho Nacional de Combate à Discriminação, que passaram a ser órgãos meramente opinativos na estrutura, municipal, na estrutura ministerial. No caso do Conselho de Combate à Discriminação, o esvaziamento chegou ao ponto de suprimir sua função expressa de defesa da população LGBT, desnaturando sua missão original. Por fim, há ainda aqueles que, muito embora tenham sido não tenham sido alterados, Vem sofrendo constrangimentos diários à sua livre atuação, como o Conselho Nacional de Direitos Humanos, que teve sua secretaria administrativa afastada após a publicação de recomendação contrária à reforma da Previdência Social defendida pelo governo, o Conselho Nacional de Assistência Social, que vem sendo obrigado a so submeter suas deliberações à aprovação da consultoria jurídica do governo, e o Conselho de Promoção da Igualdade Racial, cujas deliberações não vêm sendo publicadas nos canais ordinários de informação deste órgão. Bom dia a todos e todas, senhoras e senhores comissionados. Meu nome é Henrique Apolinário e, em nome da Conecta Direitos Humanos, eu agradeço a oportunidade para demonstrar que o Brasil está passando por um desmonte deliberado de seus mecanismos de participação social, de direito político garantido no artigo 23 da Convenção Americana sobre Direitos Humanos. Na interpretação da Corte da Comissão Interamericana, a participação social vai mais além do acesso eleitoral engloba a participação ativa na tomada de decisões públicas, um direito exigível e uma obrigação do Estado. Em um país de desigualdade profunda como o Brasil, tais medidas vão recair desproporcionalmente sobre aquelas pessoas, povos e grupos historicamente marginalizados, que têm menos recursos para acessar diretamente as instituições e a esfera pública, sobretudo no plano federal. É, para além das inúmeras violações de direitos humanos agravadas pela ausência de participação social na fiscalização de serviços públicos, a destruição dos conselhos participativos é, em si mesmo, um ato de discriminação. A arquitetura de participação social do Brasil é um reflexo da Constituição de 88 e uma luta constante da sociedade civil. A ausência de verdadeira participação nesses órgãos pode criar um vácuo normativo que interrompe as políticas ou de forma igualmente grave, dar um verniz de participação popular para políticas feitas a portas fechadas. Esta comissão já assinalou diversas ocasiões que a criação de sistemas de monitoramento de políticas públicas são inerentes ao cumprimento adequado das obrigações internacionais do Estado. Nesse sentido, o esvaziamento de tantos mecanismos em tão pouco tempo sinaliza também um distanciamento pelo presente governo dos órgãos internacionais. É bastante pertinente ainda a publicação recente do relatório Políticas Públicas e Direitos Humanos por essa comissão. O relatório traz os direitos humanos para a centralidade e fim último de qualquer política pública. Sendo assim, os exponentes solicitam à comissão que engaje em diálogos com o Estado brasileiro sobre os estándares do documento, afastando qualquer noção de que a limitação de participação popular pode ser justificada pela contenção de gastos, na verdade, a participação garante que as políticas sejam efetivas e que, portanto, o orçamento seja empregado de maneira precisa, ainda que esta comissão continue desenvolvendo estándares concretos de funcionamento dos mecanismos de participação. Bom dia a todos e todas. Meu nome é Claudete Costa. Eu sou uma catadora de material reciclável lá no estado do Rio de Janeiro. Estou aqui em nome do Movimento Nacional dos Catadores e a Unicopas representando essa categoria. A minha fala aqui é para trazer um pouco o conhecimento que quando se tem a participação da sociedade civil tudo se dá certo. Eu sou uma ex-menina de rua, ex-moradora de rua, sobrevivente da Chacina da Candelária e hoje estou aqui como uma profissional da reciclagem. Estou aqui para falar sobre o desmonte da Lei 12.305 e a Secretaria do Meio Ambiente lá no Brasil, que foi desconstituída por esse governo, tirando a inclusão e a participação da sociedade civil e de catadores e catadoras de material reciclável numa construção de um trabalho que há mais de 500 anos era de respeitar. E desreconhecido, e com a inclusão desses homens e mulheres trabalhadores, veio trazer visibilidade ao meio ambiente, à sustentabilidade com a inclusão de homens e mulheres negros e brancos que vivem em plenas em plenas dificuldade financeira. Então assim, a gente vem pedir o apoio que vocês tenham um olhares mais humano e um olhar mais ciente do meio ambiente, porque o catador, ele não só gera trabalho e renda, mas também ele cuida do meio ambiente. E o desmonte da secretaria vai trazer muito dano à sociedade civil. Então é muito importante que todos abracem essa causa e nos apoiem lá no Brasil em prol desse segmento. Só então para trazer a título de conclusão, é, os solicitantes esperam é, da comissão um aprofundamento do trabalho que já foi muito bem iniciado com a questão do informe de políticas públicas em direitos humanos. A questão da participação social foi destacada com muita propriedade pela comissão, mas há questões que, que estão sendo exploradas pelo governo brasileiro que precisam ser tratadas. A participação precisa ser expressiva, precisa ter impacto na política. Precisa ser preservado o exercício do mandato de representações sociais nesses colegiados, ter uma proporcionalidade onde essas opiniões possam repercutir nas conclusões do colegiado e que seja preservada a autonomia e independência dos posicionamentos políticos desse, desses órgãos de participação. Eles não podem ser sujeitos a ingerências no seu funcionamento administrativo ou realmente de cassação prematura de mandatos na sua, no seu livre exercício gostaria ainda, se é possível destacar, nesse minuto final, e que o Brasil, no que pese o seu processo de redemocratização, ter-se vinculado a vários compromissos com o tema de direitos humanos, ele não efetivou os princípios de Paris no que diz respeito à autonomia de um órgão para a política de direitos humanos de maneira efetiva. Por outro lado, vários conselhos que nós mencionamos aqui, que foram inviabilizados, é, foram desqualificados e esvaziados são conselhos que dispõem de recursos e que financiam ações concretas de proteção especial de direitos humanos para vários segmentos da sociedade o conanda o conselho nacional da criança é um exemplo disso como assim o Conselho da Pessoa Idosa? Esses conselhos possuem recursos e financiam projetos. A sua descontinuidade afeta diretamente grupos específicos que dependem dessa proteção especial para ser a sua dignidade preservada. E é nesse sentido que se impõe a esta agenda permanente sobre a participação social e os conselhos de direitos como um elemento-chave de democracia e direitos humanos. Muito obrigado. Muchas gracias. Damos agora a palavra à representação do Estado e saludo a Sua Excelência, o embaixador Fernando Magalhães. Bem-vindo. Muito obrigado, bom dia a todos e todas. Eh, senhores e senhoras comissárias e comissários, senhores e senhoras integrantes da Secretaria Executiva da CDH, aos representantes da sociedade civil, em especial aos peticionários, uma saudação respeitosa a todos. Eu gostaria de agradecer a oportunidade deste debate em público sobre um tema que tem grande importância para o governo e para a sociedade do meu país, que é o controle e a participação social nas políticas públicas de direitos humanos no Brasil. O Estado brasileiro participa desta audiência, como sempre, imbuído de uma grande disposição de contribuir ao diálogo com a Comissão e com a sociedade civil. Antes de passar a palavra ao chefe da Assessoria Especial de Assuntos Internacionais do Ministério da Mulher, da, Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, que está aqui à minha esquerda, Milton Nunes Toledo Júnior, eu gostaria de apresentar os demais membros da delegação que me acompanham em representação do Estado no dia de hoje. Tenho aqui ao meu lado Ezequiel Roque do Espírito Santo, secretário adjunto da Secretaria Nacional de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, Herbert Borges Paes de Barros, diretor de promoção. De proteção e defesa dos direitos humanos, sentado atrás, o assessor da Assessoria Especial de Assuntos Internacionais, Denis Rodrigues da Silva, pela Missão do Brasil, a conselheira Camille Nemitz e a secretária Fabiana Muniz de Barros Moreira, pela Divisão de Direitos Humanos do Ministério das Relações Exteriores, sentada aqui à minha direita, a secretária Débora Antônia Lobato Cândido. Eu passo agora a palavra ao senhor Milton Nunes Toledo Júnior, que realizará a intervenção em nome do Estado. Senhores comissários, senhores representantes da sociedade civil, muito bom dia. O governo brasileiro saúda a Comissão Interamericana de Direitos Humanos pela iniciativa de convocar a presente, audi a presente audiência pública, dando-nos oportunidade de, em homenagem ao nosso dever de transparência, explicar e esclarecer as medidas que vêm sendo adotadas pelo governo federal para aprimorar a participação social nas políticas públicas de direitos humanos no Brasil. Começo afirmando que o governo brasileiro valoriza efetiva e genuinamente a participação popular, particularmente os conselhos nacionais e demais colegiados constituídos para oportunizar a participação da sociedade na elaboração e na avaliação de políticas públicas. De fato, o governo preza a interlocução constante e regular com a sociedade civil e reconhece a importância desses colegiados para a democracia brasileira. Registro também com a mesma ênfase que o nosso governo está firmemente comprometido com o estado democrático de direito, com a legalidade, com a fiel observância e exato cumprimento da Constituição, respeitando os princípios nela consignados e os direitos individuais e coletivos por ela assegurados. Destaco dentre esses princípios constitucionais o do federalismo, consagrado no próprio nome da República Federativa do Brasil, e do pluralismo político. Homenageado no preâmbulo da Constituição e erigido em fundamento da República pelo artigo 1, inciso 5. São esses princípios fundamentais que vêm norteando a reestruturação, não há desmonte, a reestruturação dos colegiados integrantes da estrutura do Poder Executivo Federal desde a inauguração do atual governo. E, efetivamente, a existência de conselhos de consulta, colaboração e controle de políticas públicas é uma característica da administração pública brasileira desde a criação do Conselho Nacional de Educação, em 1931, e do Conselho Nacional de Saúde, em 1937. Esses conselhos e outros criados com o passar dos anos tinham inicialmente caráter mais técnico-consultivo. Com o amadurecimento da sociedade civil brasileira, sobretudo a partir da década de 1970, e com a redemocratização na década de 1980, os Conselhos foram, paulatinamente, adquirindo atributo de participação social. Consolidada a democracia pela promulgação da Constituição de 1988, esse caminho, virtuoso em sua essência, não ficou isento de disfunções e desvios. Hoje, com mais 30, de 30 anos de vigência da nossa Constituição, esse processo gerou uma superabundância de órgãos colegiados de distintas naturezas, com diversos níveis de qualidade técnica e com atribuições muitas vezes redundantes ou sobrepostas. Em 2019, vejam só, o Ministério da Economia apurou a existência de nada menos que 2.593 colegiados registrados no Sistema de Informações Organizacionais, o nosso IORG. Muitos desses colegiados estavam inativos há anos, coexistindo inclusive com subcolegiados não registrados. O aumento excessivo da quantidade de órgãos dificultava o gerenciamento da coisa pública e onerava o funcionamento do Estado brasileiro. Os mecanismos de participação social, da maneira como estavam quando a presente gestão assumiu o poder, também deturpavam em larga medida o federalismo brasileiro. Ora, num país de dimensões continentais como o nosso, a participação social concentrava-se em alguns colegiados nacionais fortes, com parte substancial de seus pares, municipais e estaduais, inexistentes ou pouco operantes. Ademais, nos colegiados que admitiam a participação na sociedade civil, em grande parte das vezes, era de se observar que essa representação permanecia dominada pelas mesmas entidades. Adeptas, nas mais das vezes, de um único viés ideológico. Essa apropriação da representação social por algumas poucas entidades da sociedade civil deixava clara a prática patrimonialista que até há pouco era observada no Brasil, a qual, não preciso mencionar, não é nada republicana, muito menos condizente com o pluralismo exigido pela Constituição. Para termos uma ideia da situação encontrada pelo atual governo brasileiro, vou me referir à situação da generalidade dos conselhos integrantes da estrutura básica do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, que eu entrego. Nas últimas 20 gestões desses conselhos, grande parte das entidades indicadas como representantes da sociedade civil repetia-se em vários deles. A título de exemplo. Destaco que, apesar da existência de várias centrais sindicais no Brasil, uma única entidade estava presente o tempo inteiro em pelo menos seis desses conselhos. Situação semelhante ocorria com a representação de categorias profissionais. O Brasil tem 28 conselhos profissionais, senhores comissários, mas apenas um deles participou de 17 das 20 gestões analisadas. Senhoras e senhores, estou falando aqui, insista-se, apenas os conselhos que integram a estrutura do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, como, por exemplo, o Conselho Nacional de Direitos da Mulher, o Conselho Nacional de Direitos da Criança e do Adolescente, o Conselho Nacional de Direitos da Pessoa com Deficiência, o Conselho Nacional de Direitos da Pessoa Idosa, o Conselho Nacional de Promoção da Igualdade Racial e o Conselho Nacional da Juventude. Notem a diversidade dos temas tratados por esses colegiados. É razoável que as mesmas, senhores, e sempre as mesmas entidades da sociedade civil monopolizem o debate público por meio de verdadeira apropriação dos assentos dos diferentes conselhos nacionais? Para nós do governo, o diagnóstico foi claro: o sistema de controle e participação social nas políticas de direitos humanos do Brasil estava doente, viciado. Precisava de um remédio eficaz, que ao mesmo tempo cumprisse o mandamento de pluralismo consignado na Constituição e garantisse a efetiva participação dos mais diversos segmentos da sociedade brasileira. É nesse quadro que está ocorrendo a reestruturação desses colegiados. O Brasil precisa arejar e renovar a composição de, dos seus conselhos nacionais, particularmente daqueles voltados às políticas de direitos humanos. É também necessário possibilitar a participação de novas entidades no esforço de corresponsabilidade e de efetivo engajamento. Outra circunstância a se levar em conta é a reforma administrativa levada a efeito pela medida provisória 870, de 1º de janeiro de 2019, convertida na lei 13844, de 18 de junho deste ano. Essa reforma, de grande apelo popular, diga-se de passagem, era um compromisso de campanha do presidente Jair Bolsonaro. Visando a maior eficiência da administração pública federal e uma melhor aplicação dos recursos públicos, o número de ministérios foi reduzido de 29 para 22. Esse fator é importante, porque a representação do governo nos conselhos de políticas públicas é feita por ministérios e sua proporção com os representantes da sociedade civil rege-se pelo princípio da paridade isto é, deve haver igual número de representantes do governo e da sociedade civil. Ora, a redução do número de Ministérios impactou na redução do número de representantes do governo nos conselhos, o que exigiu por sua vez a redução do número de representantes da sociedade civil, a fim de conservar-se a paridade entre ambas as representações. Portanto, a redução do número de membros dos conselhos foi consequência da redução do número de Ministérios. Não houve, e não há, Qualquer propósito de enfraquecer a representação da sociedade civil, que se mantém paritária com a do governo em todos os colegiados em que aquela representação é legalmente admitida. Esse contexto explica a edição do Decreto 9759, de 11 de abril de 2019, que tem o objetivo de racionalizar os órgãos colegiados integrantes da administração federal mediante critérios objetivos. Para assegurar a boa governança pública, a racionalidade administrativa e a eficiência, sem menoscabo da participação social. Esse projeto de reestruturação está sendo conduzido com rapidez, mas também com cuidado, ante a necessidade de não interromper os trabalhos realizados por cada Conselho. Assim, por exemplo, o processo seletivo para os representantes da sociedade civil na nova composição do Conselho Nacional dos Direitos da Pessoa Idosa já foi concluído, com a publicação da respectiva da respectiva portaria de designação dos membros no último dia 13 de setembro. Medidas com a proposta de videoconferência para a participação de membros que estejam fora da capital federal visam aumentar a eficiência e a gestão dos recursos públicos. Nada obstante, o Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos tem garantido as reuniões presenciais sempre que as especificidades do colegiado exigem tratamento diverso como nos casos do Conselho Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência e do Conselho Nacional de Povos e Comunidades Tradicionais. Além dos colegiados já referidos, integram também a estrutura básica do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos, Humanos, Direitos Humanos o Conselho Nacional de Direitos Humanos, o Conselho Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, o Mecanismo Nacional de Prevenção e Combate à Tortura e o Conselho Nacional de Combate à Discriminação. Este último, a propósito, teve seu escopo ampliado para a proteção de qualquer grupo social afetado por discriminação e intolerância, numa evidente demonstração de que o Governo Federal está comprometido em promover e tutelar direitos humanos para todos. Na mesma linha, foi assegurado o funcionamento de órgãos como o Comitê Intersetorial de Acompanhamento e Monitoramento da Política Nacional para a População em Situação de Rua, o Conselho Nacional de Política Cultural, a Comissão Nacional de Erradicação do Trabalho Escravo o conselho gestor do sistema nacional de informações e segurança pública prisionais de restabilidade de armas e munições de material genético de digitais de drogas o conselho nacional de imigração e o comitê gestor da política nacional de atenção às mulheres em situação de privação de liberdade e egressas do sistema prisional entre tantos outros como se pode observar o governo brasileiro não tem nada contra os conselhos que viabilizam a participação social na definição controle e acompanhamento das políticas públicas, particularmente as políticas de direitos humanos. Nós todavia, que a maioria dos colegiados extintos neste ano não tinham nenhuma relação com os direitos humanos. Aliás, parte significativa deles sequer tinham representantes da sociedade civil. Importante frisar também que não está descartada a criação de outros colegiados, em atenção a eventuais demandas da sociedade ou a necessidades das políticas públicas de garantia de direitos. O que não se quis e não se quer é a simples e inercial multiplicação de instâncias sobrepostas nem a manutenção de um sistema de participação social que, como alinhavado, não vinha funcionando adequadamente. Para concluir, vale uma nota sobre os controles internos das políticas públicas de um Estado democrático de direito. Sobre o tema, destaco que a constitucionalidade do Decreto 9759 de 2019 está sob apreciação do Supremo Tribunal Federal, que foi provocado por meio da ação direta de inconstitucionalidade número 6121, Nessa ADI, o mais alto órgão do Poder Judiciário Nacional, analisando o pedido cautelar sobre o caso, proferiu em 13 de junho último liminar, que é uma decisão provisória de cognição sumária, na qual reconheceu os fundamentos da liberdade de decisão e de escolha do agente administrativo, ao amparo do artigo 84, inciso 6 da Constituição Brasileira. Que expressamente autoriza o presidente da República a dispor por decreto sobre a organização e funcionamento da administração federal, quando não implicar aumento de despesa nem criação ou extinção de órgãos públicos. Na mesma decisão provisória, o Supremo Tribunal suspendeu a eficácia do artigo 1, parágrafo 2 do Decreto 9759, na redação dada pelo Decreto 9812, também de 2019, afastando até o julgamento definitivo da ação a possibilidade de extinguir colegiado cuja existência encontre menção em lei. Foi também suspensa a eficácia de atos normativos posteriores que promoveram, na forma do artigo 9 do decreto 9759, a extinção dos órgãos em questão. Senhoras e senhores, a discussão judicial das medidas executivas referentes aos conselhos é prova da vitalidade do Estado de direito no Brasil. Com plena independência do Poder Judiciário, cujas decisões são integralmente cumpridas pelo Poder Executivo, mesmo que ainda não se tenha chegado, em qualquer instância, à decisão definitiva de cognição processual exauriente. Saliente-se, por outro lado, que o caráter participativo da democracia brasileira, pelo qual o povo exerce a soberania nacional por representantes eleitos diretamente nos termos do artigo 1, parágrafo único da Constituição, não pode exaurir-se, evidentemente, na formação de instituições colegiadas. Tais colegiados não são, nem poderiam ser, pela própria natureza, os únicos instrumentos para o gozo efetivo dos direitos políticos, civis e sociais do país. Pois bem, senhores, o sistema político e social brasileiro conta com diversas instâncias formais, procedimentos legais e práticas consolidadas que permitam ao cidadão participar ativamente das decisões que são tomadas pelo poder público, assim como agir nas cinco dimensões do controle social previstas constitucionalmente: formulação, deliberação. Monitoramento, avaliação e financiamento. É com o propósito de assegurar o pluralismo político e essa diversidade de espaços nos três planos da Federação que o Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos tem envidado esforços para a oxigenação política e a otimização da atuação dessas instâncias num país continental, cuja pluralidade política e social reflete uma pluralidade de ideias sem igual. Todos devem ser ouvidos, todos devem participar. Sim, o governo brasileiro defende a participação social para todos e em todos os lugares. Como diz o nosso presidente Jair Bolsonaro, queremos mais Brasil, menos Brasília. Muito obrigado, senhores. Muchas gracias Muito obrigado a ambas partes. Vamos a empezar o diálogo com os membros da comissão. Le quero pedir à comisionada Urrejola, relatora país, que tome a palavra em primeiro lugar. Muito obrigado, presidente. Eh, perdón. quiero en primer lugar eh, agradecer a los peticionarios por esta audiencia darles la bienvenida y también agradecer la representación de, del estado eh, tal como señalaron los peticionarios precisamente esta semana la, la comisión hizo el lanzamiento cierto de su informe sobre políticas públicas con enfoque de derechos humanos, donde se establece cierto las tres dimensiones que deben tomarse en consideración para garantizar la perspectiva de las políticas públicas en esta materia. Y en este informe que, que invito a todos los presentes a, a, a leerlo, sobre todo a quienes se dedican a políticas públicas. Se señala precisamente porque es importante la participación de la ciudadanía en el ciclo de políticas públicas, porque precisamente permite que la definic definición de los problemas, el diseño de la política, la implementación y la evaluación incorporen las experiencias, perspectivas y puntos de vista de las personas y grupos que son titulares de los derechos que se busca resguardar y salvaguardar. De allí la importancia, cierto, de establecer consejos participativos de la sociedad civil y escucharlos y, ser, y, y que sean partícipes en el diseño para que las políticas públicas respondan precisamente a sus necesidades. No voy a referir a todo un informe porque no es el objetivo de la audiencia. Eh, yo tengo unas preguntas que no me quedaron claras para, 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 para el Estado, que no me quedó muy claro. Entiendo que eh, se están reestructurando estos órganos colegiados de participación de la sociedad civil. Entiendo, no sé si estoy equivocada y eso quisiera preguntarle al Estado, que estos órganos colegiados fueron creados por ley, eh, pero que están siendo reestructurados por decreto o están siendo reestructurados por ley. Eh, yo, yo vengo de un país en que si las cosas se crean por ley, se tienen que reestructurar por ley y si se hacen por decreto, se reestructuran por decreto. No sé, quiero saber bien un poco entender cómo, la, eh, cómo cómo se está cómo se está haciendo toda esta reestructuración en primer lugar pero sobre todo me interesa saber cuál ha sido la participación de la sociedad civil en estos procesos de reestructuración eh, porque si lo que se está haciendo es, es reestructurar los consejos de participación de, so, de la sociedad civil eh, me parece muy importante eh, que también en esos procesos de reestructuración participe la sociedad civil eh, porque se trata de órganos colegiados para la participación de la sociedad civil y por lo tanto también es importante conocer la opinión de estos órganos, eh, sobre todo por una, por una razón que planteó el representante del Estado, y que entiendo que una de las finalidades de reestructurar estos órganos colegiados es poner fin a una monopolización monopoli, monopolización <laughs> el monopolio, voy a decir eso, que existiría en estos órganos colegiados. De, de determinadas organizaciones de la sociedad civil, entiendo que eso sería eh, parte de los fundamentos por los cuales se estarían reestructurando algunos de estos órganos colegiados. Si ese es uno de los fundamentos, me parece fundamental <laughs> que exista un amplio proceso participativo de la sociedad civil para la reestructuración y quiero saber si hubo, si había o hubo o pretende haber una participación de la sociedad civil en esta reestructuración. Y quiero simplemente reinsistir en la importancia ¿cierto? Eh, de la participación eh, en, la, en las políticas públicas de estos órganos consultivos, en especial por lo que señaló ¿cierto? la representante de, de los movimientos de catadores, y es que la activa participación social es fundamental para que las políticas públicas sean efectivas, porque es fundamental oír a los beneficiarios en el diseño de las políticas públicas que les conciernen porque son solo ellos los que saben cuál es su realidad y si no son escuchados, muchas veces las políticas públicas son inefectivas. Entonces quiero insistir en la importancia de más allá de cuál sea la reestructuración de los órganos colegiados, quiero reinsistir en lo fundamental que es que la, la sociedad civil y los beneficiarios participen en el diseño y en, y en la evaluación de las políticas públicas. Y para que puedan participar es fundamental que en la reestructuración ellos también se han oído. Muchas gracias. Gracias, comisionado Aguirre, por favor. Gracias, presidente. Eh, como ya ha señalado la comisionada Antonia, las políticas públicas, en especial cuando están referidas a la temática de derechos humanos y a áreas sectoriales de estas, como pueden ser eh, la niñez, eh, la familia, los pueblos indígenas, lo importante es que estas políticas respondan a las necesidades y beneficien a la población a la que se destinan. Por eso es muy importante la existencia de estos órganos colegiados, porque al lado del Estado y los funcionarios públicos pueden estar presentes, participando, opinando, representantes precisamente de quienes son y tienen que ser los beneficiarios y los destinatarios de estas políticas de derechos humanos, que no deben ser simplemente impuestas o asumidas por el Estado, por más buena voluntad que en algunos casos pueda tener, sino es indispensable escuchar a quienes van a ser los que reciban y se beneficien o perjudiquen con esas políticas. Eh, cierto es, y siempre será un tema de debate, el tema de la representación. De la, de la sociedad civil. Bueno, cuando vamos a los procesos políticos nacionales, el presidente, el parlamento, son elegidos mediante elecciones. Es un mecanismo de participación. Yo creo que en el caso de la representación de la sociedad civil y su pluralidad, es fundamental que existan reglas claras de transparencia que permitan expresarse a las distintas organizaciones de la sociedad civil. Pero lo más importante, creo yo, porque todos deben ser oídos, pero seguramente no para todos hay, una, hay un asiento. Entonces, lo deseable es que esos asientos sean ocupados por aquellas instituciones que tienen mayor representatividad, mayor trayectoria, mayor continuidad, mayor presencia, mayor especialidad. En los temas, es decir, aquellas cuya acción constante, su trabajo y su prestigio los legitima para estar allí expresando la preocupación de la sociedad. Creo que de eso se trata. Tiene que haber una transparencia, sí, pero es la sociedad civil la que tiene que elegir a sus representantes y no el Estado quien los selecciona, los escoge, porque la base para la representación de la sociedad civil es su autonomía. Y creo que eso es lo importante garantizar. Y es más, es mucho más importante en aras del pluralismo que en ese espacio de representación de la sociedad civil estén presentes voces más independientes y más críticas, pero sobre todo con mayor trayectoria. Gracias, señor presidente. Gracias, comisionado. Eh, relator especial, por favor. Sí, muchas gracias, representante de la sociedad civil y también del Estado de Brasil. Eh, simplemente... Para abundar en la línea de la pregunta del comisionado Iguren, eh, un requisito fundamental para la participación es garantizar la autonomía e independencia de, de la sociedad civil en, en, en estos tipos de, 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 de espacios de participación. Y, y la representación del Estado mencionaba algo así como eh, una, digamos, una visión del Estado, del gobierno actual, de que los espacios eran monopolizados por las mismas voces y que había una intención de cambiar o de aumentar o de darle pluralismo. Entonces la pregunta es cómo van a hacer esto sin afectar, digamos, justamente la, la independencia y la autonomía que tiene la sociedad civil para designar sus propias representaciones y cuáles serían los criterios por los cuales este, se, se designarían nuevos participantes de la sociedad civil o cuál cuál es el mecanismo en el que se está pensando. Gracias, relator. Bueno, muchas gracias por haber traído este tema a la atención de la comisión. La comisionada Urrejola mencionaba la importancia de la participación de la sociedad civil en estos procesos de reestructuración, y a eso también han referido mis colegas Edison Lanza y Francisco Iguirín. Y ahí creo que precisamente esta es una excelente oportunidad para un diálogo entre sociedad civil y eh, autoridades del Estado, y hacemos votos para que el diálogo. A sobre esta, sobre esta temática, continúe, continúe de regreso en casa. Esperemos que con eso haber ya contribuido a un mejor entendimiento. Eh, yo vengo también de un, de un Estado eh, federal y entiendo las dificultades de, eh, de las competencias federales y estatales. En ocasiones hay competencias eh, complementarias, en, en, en otras ocasiones hay este, eh, competencias concurrentes. Um, pero en la línea de lo que preguntaba mi colega, la comisionada Urrejola, sobre la base eh, jurídica para llevar a cabo la reestructuración, a mí lo que me gustaría saber si, es eh, cuál es el plan, si existe el, el documento normativo que establece las bases y los objetivos de una reestructuración. Porque aquí lo que hemos escuchado es de reestructuración de órganos colegiados. De distinta materia, niñez, salud, prevención de la tortura, etcétera. Entonces, eh, entendemos nosotros las necesidades lógicas en cada estado de llevar a cabo reestructuraciones. Entendemos también que eh, hay eh, con el tiempo. Eh, se van creando y se van multiplicando órganos y que hay momentos en donde tiene que hacerse un reencausamiento, pero yo creo que esto tiene que hacerse sobre la base de un, de un plan. Dicho esto, creo que también lo importante es promover una política de comunicación eh, eficaz para que las partes interesadas entiendan cuál es el propósito que se persigue y no, no nos quedemos únicamente en ocasiones hasta con noticias falsas, con lo que se transmite eh, en, en redes sociales. Es importante, creo, que se pueda explicar a la ciudadanía, a la sociedad civil interesada, cuál es el objetivo final que se persigue y sobre todo, de qué manera el Estado seguirá asumiendo sus responsabilidades por velar. por os direitos de los órganos que están siendo reestruturados. Dicho esto, eh, le damos la palabra por siete minutos a cada una de las partes, primeiro lugar a la sociedad civil. Senhores, eh, senhoras, algunos, alguns, alguns pontos eh, que precisam ser esclarecidos: a ausência eh, de um fundamento, de uma lógica e de uma política de reestruturação. É, fica claro quando o Brasil, em 2014, possuía um decreto de número 8243 de 2014, que definia a política nacional de participação social. Esse decreto simplesmente foi revogado e nada se colocou no lugar absolutamente nada se colocou no lugar. Em nenhum momento a sociedade civil foi chamada para opinar sobre os fundamentos de uma reestruturação que atendesse a uma demanda de é, econômica de reestruturação por parte do Estado. Esse é um ponto que precisa ser destacado. Precisa ser destacado também o fato de que o decreto 9.759 de 2019, que inclusive revogou a Política Nacional de Participação Social, foi objeto de uma ação na Suprema Corte Constitucional no Brasil e num julgamento por seis votos a cinco, aonde os cinco votos apontavam a insegurança jurídica que o decreto causava em extinguir, em eliminar, em retirar da participação social vários colegiados, que o meu colega falará um pouco sobre isso, não acabou prevalecendo, mas prevaleceu a decisão de que o governo não poderia revogar conselhos criados por lei. Através de decretos, o que parece uma questão básica, porém que se acabou afetando diante de uma decisão unilateral, verticalizada, arbitrária, sem qualquer possibilidade de participação da sociedade. Gostaria de destacar esses dois pontos e instar a comissão para que. A partir do informe que foi publicado no que diz respeito às políticas de direitos humanos no dia de ontem, o Observatório, mas também manter permanentemente esse tema, porque ele é chave no processo de consolidação e o alcance das políticas públicas de direitos humanos. É, em relação às falas do Estado brasileiro, é, destaca-se, é uma questão trazida na, na, no nosso resumo, a. a... É, é qualificativos bem é, tratados, questão ideológica, arejar, é, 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 conselhos viciados, doentes. Há uma qualificação que é, é, desnatura a todo o processo de construção de, de, de eleições que todos esses colegiados são formalmente estabelecidos em seus regimentos internos. Esses colegiados possuíam, sobretudo os colegiados ligados à políticas de direitos humanos. Eles possuíam, com sua participação, a forma de, de seleção dos seu, seus membros. Então, havia uma, um, um requisito formal para isso. É, fui também, é, fomos muito bem contemplados pela palavra do comissionário Aguirre, que é na questão de respeitar trajetórias e diversidade. É, e trazemos isso à situação do, do Comitê Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, que tinha previsão expressa sobre composição de raça, gênero e regional. E isso foi, junto com uh, o decreto que modificou o mecanismo, também foi suprimido. É, em relação à participação da sociedade civil. É, no processo de reestruturação, a comissionada Urerola colocou muito bem essa necessidade, e isso foi ignorado. Faço parte, tomei é, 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 parte no, no, no processo de participação é, da Comissão de, de, de Erradicação do Trabalho Escravo, a, a sociedade civil apresentou su, sugestões de adequação, essas sugestões foram sumariamente ignoradas é, pelo, pe, pelo Ministério da Casa Civil. E, por fim, é, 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 na questão do federalismo... É, precisa-se lembrar a importância da União na, na, no fechamento e na supervisão, supervisão geral das políticas adotadas regionalmente. Trago aqui a, exp, a, a experiência da saúde indígena, que nos seus conselhos locais foi suprimida a sua instância federal, que é o Fórum de Conselhos Distritais de Saúde Indígena, que vem impedindo a representação social do controle da, da saúde indígena de organizar sua conferência nacional e de levar prestações de contas a, ao Ministério da Saúde. Então é necessário ter estruturas federais para que as soluções regionais tenham eficácia na política nacional dos direitos humanos do país. Só gostaria de trazer rapidamente né, o que me preocupa muito na fala é, é, do Estado brasileiro, né, de que as instituições do Brasil ainda estão funcionando porque há por esse governo um tensionamento constante dessas instituições. Né? a própria decisão do Supremo Tribunal Federal de manutenção dos conselhos, nela né, como trouxe o companheiro, é questão básica, né, que decretos não podem né, se sobrepor às leis, né. Também trazer, né, e foi trazido pelo Estado a medida provisória 870, o primeiro ato desse governo, que exatamente trazia, né, em uma de suas disposições, o controle por um ministério ocupado por um, por um general. Controle de ONGs, né? isso foi é, final, finalmente superado no Congresso Nacional, mas há uma exigência constante de que as instituições trabalhem e sejam tensionadas né? tanto o Judiciário quanto o, o, o Legislativo. Eu só quero estar aqui reforçando a minha fala que tivesse a participação da sociedade civil, principalmente dos catadores e catadoras de material reciclável, eu não estaria nem aqui compondo essa mesa para fazendo esse apelo de visibilidade que venha nos respeitar e nos olhar. A gente tem a Lei de Resíduo Sólido, a 12305, e a gente tinha uma secretaria com os catadores participava dentro do CISC, lá no nosso estado brasileiro, a qual recentemente foi desconstituída. E excluir da participação de catadores e catadoras de material reciclável. A gente está falando de um trabalho que estão querendo tirar a mão de obra do catador e da catadora de material reciclável para inserir usina de incineração dentro do nosso Estado brasileiro. Então, que tivesse tudo muito bem, eu não estaria aqui. Eu sou uma moradora de uma comunidade e vivo dia após dia vivenciando o mandato e o desmandato do nosso governo brasileiro. Então, não está bom. Está bom para quem não vive no dia a dia as dificuldades. E as necessidades de um trabalhador e uma trabalhadora perdendo o seu direito dia após dia. Então tá muito bom. Agora, para gente que está lá no dia a dia vivenciando tudo na pele, não tá ótimo. E não estou falando aqui de Bolsa Família, porque nunca tive Bolsa Família. Estou falando do meu trabalho, do meu direito de ir e vir enquanto cidadã brasileira. Obrigado, e obrigado por este manejo impecável tempo. Sete minutos para a representação do Estado, por favor. Obrigado. Nós vamos distribuir entre os membros da mesa a resposta. Eu queria apenas garantir que estamos é, participando aqui com plena atenção as observações que são trazidas também pelos peticionários e, como eu disse, com imbuídos do intuito de, é, de contribuir para esse diálogo. Como disse o comissário Joel Hernandes, esse não é um debate que vai se completar no dia de hoje mas nós mantemos o interesse e a porta aberta é, para dar é, vazão às preocupações trazidas. E da mesma forma, queria indicar que não há um tensionamento das instituições. O que há é um funcionamento das instituições dentro do regime de Estado de Direito no Brasil. E quando o Judiciário e o Congresso intervêm nesse debate, isso significa apenas que a nossos, o nosso sistema e nosso modelo de freio e contrapeso está funcionando perfeitamente. Passo a palavra aos colegas da mesa. É, eu vou. Nós vamos como o marchador já sinalizou dividir um pouco as perguntas. São várias, né? É, eu vou começar reagindo a, ao questionamento da comissário Rola é, e, e também ao, aos comentários do representante da sociedade civil, no que diz respeito a a discussão que está sendo travada no Supremo Tribunal Federal, né, e que obviamente ela não se trata, né, todos nós sabemos, o Poder Executivo tem pleno conhecimento, o Presidente da República sabe muito bem que não se muda a lei por decreto. Então, né, no Brasil também é assim, né, não, não por coincidência. É, a discussão ela é mais sutil. E o Supremo Tribunal, o que o Supremo fez, não foi dizer simplesmente que, olha, não pode mudar por decreto. Não pode extinguir por decreto conselhos que foram criados por lei. A dúvida, né, a, a, o debate técnico-jurídico estão nos conselhos que não foram instituídos em lei, mas em alguma medida são mencionados por uma ou outra lei. Esses conselhos, né, o executivo, no primeiro momento, e aliás nós temos o entendimento de que esses conselhos não tendo sido criados por lei foram instituídos por decreto, é, medidas infralegais e que, portanto, poderiam ser extintos como tais. Mas depois da instituição por medidas infralegais, houve uma outra lei que mencionou esses decretos, ou melhor, esses conselhos, criados por atos normativos infralegais. O Supremo estendeu a eles né, a proibição. Por medida cautelar, provisória, ainda está sendo debatido isso né, na to em toda a sua extensão, para sabermos se esses conselhos, que não foram criados por lei, mas foram em algum momento mencionados por leis posteriores à sua criação, se podem ou não ser extintos por decreto. Esse é o debate jurídico. Né? A propósito da, do questionamento do comissário Joel. É, queria destacar que a, a primeira orientação geral do governo federal, por meio de um decreto, aconteceu em 2017, por meio do decreto 9191, que já estabeleceu algumas regras relacionadas à criação de decretos de colegiados e a forma como eles deveriam ser é, estruturados. E este governo. A, Estabeleceu o que já mencionamos aqui, o Decreto 9759, de 11 de abril, dando as regras gerais sobre como deveriam ser revistas as estruturas dos colegiados uh, no governo federal e também estabelecendo uh, orientações sobre seu funcionamento, a sua composição, a forma de reunir, os tempos uh, de reunião e as necessidades de, e as necessárias necessários ajustes para a economia de recursos públicos. Uh, vale dizer que a partir da. Des, dessa regra geral estabelecida pelo decreto 9759, as formas de ajustes foram sendo diferenciadas e acontecendo em cada órgão, e aí cada órgão foi tendo uma, uma possibilidade de diálogo diferenciada com os colegiados. Alguns colegiados, de fato, discutiram mais profundamente ajustes na sua estrutura, outros é, que já tinham, enfim diversas razões, não tinha uma, um segmento dos debates, eventualmente não aconteceu ah, de uma maneira tão densa. Mas isso, houve essa regra geral que conduziu esse processo com base nesses dois decretos que mencionei. Acerca da pergunta feita pelo senhor Edson Lanza, sobre a, a forma da reestruturação desses colegiados, nós, tivemos, nós temos um país continental, com várias regiões, algumas regiões mais distantes, de mais difícil acesso, de a situação financeira mais precária. E, dentro do país, nós, em relação a esses colegiados, nós tínhamos sempre, é, durante muitos anos, uma centralização de representação de regiões mais populosas, mais ricas, como região Sudeste, região Sul. E a maioria dos representantes, eles eram dessas regiões. A proposta que se faz agora na reestruturação dos colegiados é justamente é, dar a oportunidade para as outras regiões do país, que muitas vezes eram esquecidas nesses colegiados nacionais, como região nordeste, como região é, norte do país, a região amazônica, para que eles também tenham voz e apresentem as suas demandas. Então, é uma ideia de democratizar mais ainda. A, a participação da sociedade civil a, desses estados que geralmente são esquecidos nesse espaço democrático de debate é, a primeira pergunta da senhora antônia é, é sobre é, como como, se, como será feita essa reestruturação também participar é, ela seria mais ou menos com a se, se está havendo uma democratização né, na, na participação Dessa reestruturação, se há, se há essa democratização. E realmente, eh, nós estamos realizando, a nível de Conselho Nacional de Povos e Comunidades Tradicionais, reuniões tanto com a Procuradoria-Geral da República, o Ministério Público, quanto com os representantes do Conselho. Realizamos reuniões desse tipo, eh, eh, dialogando com eles sobre a mudança, a forma de reestruturação, quem seriam as. As entidades, as representações mais importantes no momento para estar é, naqueles conselhos. Então, há sim uma participação da sociedade civil em várias discussões para reestruturação. O processo não é um processo simplesmente feito pelo governo, mas está havendo diálogos também sobre essa reestruturação. Creio que ha sido uma audiência sumamente interessante. La Comisión ha recibido información muy relevante de parte de sociedad civil y representación del Estado para un mejor entendimiento del, del tema. Eh, va sin decirlo que estamos atentos a cualquier información adicional que ustedes quieran pro, eh, proponer, presentarnos. Eh, felicito a ambas partes por este diálogo. Creo que es un muy buena, muy buen ejemplo de la democracia brasileña y hacemos votos porque continúe esta comunicación entre Estados y sociedad civil. Continuaremos en esta misma sala a las 11.30 la audiencia número 27. Por lo pronto se levanta la sesión.